A oração de hoje, dia 22 de novembro de 2019, tem por base as palavras do Salmo 107, versículo 14, que diz: Ele os tirou das trevas e da sombra mortal e quebrou as correntes que os prendiam. Muitas vezes nós começamos um dia, começamos uma semana, um mês, presos a coisas que nos impedem de avançar. Presos a coisas que nos tiram a velocidade, que nos tiram a força para ir além, para ir avante. Mas o nosso Deus é poderoso para nos livrar desse peso, quebrar essas correntes e nos levar a lugares altos. Por isso nós dizemos: Pai bendito, vem em nosso favor, arranca de nós todo o peso, toda a corrente que possa nos prender, que possa nos impedir de avançar e de conquistar aquilo para o qual estamos lutando. Ó Deus, que o Senhor nos ajude, que o Senhor arranque todo o empecilho, tire as armadilhas do caminho e nos leve à nossa vitória, e que assim o nome de Jesus Cristo seja honrado e glorificado nas nossas vidas. Amém.